Who the fuck's Justin Bieber? Bazinga! Tony Batata! Arnaldo, tá no ar, Arnaldo. Tá no ar, porra. Arnaldo. Começando mais um GrotaCast, episódio número 9. O episódio de hoje é sobre invenções brasileiras, invenções dos brazucas. Eu vou falar sobre Santos Dumont, sobre seu Bartolomeu, sobre a transmissão de rádio, sobre Bina, sobre avião, sobre urna eletrônica e terço digital. Vamos lá, escuta aí. Eu sou o Jonas e vamos lá. Vamos começar pelo começo do... Começando pelo Bartolomeu Lourenço de Guzmão, nascido em Santos em 1685 e morreu em 1724. Ele foi um padre católico, cientista e inventor, nascido na então colônia portuguesa do Brasil, Capitania de São Vicente. Apelidado de o Padre Voador, não igual aquele padre lá que se amarrou num monte de balão e foi parar no limbo. Ele se tornou famoso por ter inventado o primeiro aerostato operacional, a que chamou de Passarola. Passarola, não Passarrola. Passarrola seria um nome muito escroto. Passarola. É uma das maiores figuras da história da aeronáutica mundial. Foi o primeiro inventor, não apenas do Brasil, mas das três Américas. Seu Bartolomeu, hein? Existem notícias que há milhares de anos os chineses utilizavam balões como brinquedos. No entanto, foi o Bartolomeu de Guzmão, em 1709, que inventou isso daí, na verdade, né? Tipo um dirigível. A passarola é um balão de ar quente de grandes dimensões. Na realidade, a passarola nunca voou. Muitos anos depois, Bartolomeu, em 1783, junto com os irmãos Montgolfier, fazem voar o balão de ar quente de sua invenção. E por aí vai. Próximo é o Santos Dumont. Santos Dumont, nascido em Minas Gerais em 1873 e morreu em 1932. Ele foi um engenheiro mecânico extremamente criativo. Ainda criança, inventou aviõezinhos com hélices acionadas por elásticos. Já adulto, trouxe ao Brasil o primeiro automóvel movido a petróleo, mas foi em Paris onde sua criatividade e talento foram reconhecidos. E aí vão três das invenções mais famosas dele. O avião, o 14 bis, foi a primeira aeronave mais pesada do que o ar a levantar o voo por seus próprios meios. Até hoje existe uma dúvida sobre quem apresentou primeiro a ideia, se foi Santos Dumont ou os irmãos norte-americanos Wright. Mas as provas favorecem muito mais o brasileiro. Outra, a segunda invenção dele aí, o percursor do ultraleve. O
Demoiselle 20, um avião menor, mais rápido e com mais possibilidade. Caralho, que merda. Não fode, porra. Com mais possibilidade de controle que o 14 bis, foi o último invento aeronáutico de Santos Dumont. E o primeiro ultraleve da história. Tinha 115 quilos, envergadura de 5,5 metros e comprimento de 5,55. Puxa. E a última aí é que eu... A última, né? Relógio de pulso. Um dia, um belo dia... Estava quente, uns 30 graus, se não capaz. Um dia, Dumont pediu ao seu amigo e famoso relojoeiro Louis François Couture. O inglês já é uma bosta, imagina o francês, né? Vamos lá. Que transformasse o seu relógio de bolso em um relógio que pudesse ser colocado em seu pulso, usando alças no lugar de corrente, de modo que ele pudesse controlar facilmente o tempo que passava no ar. Enquanto manobrava os comandos da aeronave, rapidamente o modelo tornou-se moda em Paris. Dali para o resto do mundo, foi um pulo. Carlos Prudêncio, que era juiz eleitoral, junto com seu irmão Roberto Prudêncio, que era proprietário de uma empresa de informática, foram os criadores da urna eletrônica para votação. Aí que tu usa pra votar na tua cidade, pra ladrão, quer dizer, pra político. Os dois eram irmãos, o Carlos e o Roberto Prudêncio. O primeiro modelo foi testado em 1988 em Santa Catarina. Após alguns anos de aperfeiçoamento, a primeira eleição computadorizada aconteceu também em Santa Catarina, na cidade de Xaxim, em 1995. Atualmente... O Brasil é o país responsável pela maior eleição informatizada do mundo e, consequentemente, com a apuração mais rápida. O modelo despertou o interesse de diversos outros países. E até o ano de 2012, países como México, Argentina e Paraguai já utilizaram a urna eletrônica brasileira. Pois é, a Justiça Eleitoral brasileira já participou de 3 eleições no Paraguai. Uma municipal, uma presidencial e outra do Partido Liberal. Uma de governador na província de Buenos Aires, na Argentina. Uma municipal no Equador, além de outras experiências no México, Costa Rica, Honduras, República Dominicana e no Panamá. Próximo, pois é, a BINA, identificador de chamadas. Um brasileiro de Belo Horizonte, Nélio Nicolai, nascido em 1982, foi inventor do sistema de identificação de chamada, conhecido como BINA. Nome meio gay, né? BINA. BINA. Pois é. No entanto, Nélio foi desacreditado pelo governo na época, mas, mesmo tendo a patente do produto, ele atualmente trava uma batalha árdua contra os operadores de telefonia ao redor do mundo. Ele atualmente trava uma árdua batalha contra os operadores de telefonia ao redor do mundo. E até agora não ganhou nada com a sua invenção. O inventor calcula que o valor mensal dos royalties que deveria receber gira em torno de 4 bilhões de dólares. Pois é, ô, seu Nélio Nicolai. Acho melhor o senhor esquecer isso aí, porque senão o senhor vai morrer mais rápido. If you're looking for all hit music that reaches out and squashes your time, you just found it. It's your time. Pois é, Roberto Landel de Moura era um padre gaúcho.
ele conseguiu um certo reconhecimento como o pai da tecnologia que revolucionou a comunicação ao redor do mundo. Landel, ou Lendel, patenteou tanto no Brasil quanto nos Estados Unidos. Estados Unidos. Dois equipamentos antes do ano de 1900. 9 anos antes do Grêmio ser criado. Puxa. Devidamente testados e capazes de transmitir sons a distâncias impensáveis na época. Os outros inventos do segmento, desenvolvidos por cientistas fora do Brasil, conseguiram apenas enviar sinais telegráficos a uma distância curta, mas a invenção de Landel ou Lendel não obtiveram apoio do governo brasileiro nem da iniciativa privada, fazendo com que o padre abandonasse os experimentos algum tempo depois. Pois é, ele ficou meio puto, né? Ninguém acreditou nele. É, ninguém acredita em mim, largado, irmão, essa bosta. E o criador do Walkman, quem foi esse cara? Pois é, eu te respondo. Que escroto, né? Eu te respondo. Foi Andreas Pavel. O Pavel. Nasceu na Alemanha. Bom, aí já tá tudo fora do contexto, porque a ideia é colocar os inventores brasileiros e não os alemães. Ele nasceu em... Mas eu que sei, o programa é meu, eu que mando e desmando. Entendeu? Não é produção. Tá acontecendo, 40 dias, e aí, meu? E aí? Não, e aí? Eu sou câmera, não tem que estar aqui não, mano. Tá bom, e aí? Não, e aí, mano? E aí? É, isso aí. Pois é, ele nasceu na Alemanha em 1945, mas acabou se mudando pro Brasil aos 6 anos. Pois é, né, o seu Andreas Pavel? A gente não escolhe o ano que quer nascer, nem o país, né? E nem pra onde vai mudar. Pois é, a vida é... Bom. Em 1972, ele teve uma ideia. I have an idea, motherfucker! Ele era alemão e não inglês. Ele criou um aparelho... Ele queria, na verdade, criar um aparelho com o qual ele pudesse ouvir música em qualquer lugar. Ele pesquisou. Oh, fuck. I can't believe you've done the beatbox. What the hell? Get out of here, jockey! Ele pesquisou. Bom, ele pesquisou, montou o equipamento e o patenteou. Tentou vender a ideia para algumas grandes fabricantes de produtos sonoros. Mas, por incrível que pareça, eles não se interessaram. Até que em 1979, a Sony colocou no mercado o Walkman. O Walkman, quando a Sony lançou, bateu recordes de venda em todo o mundo. Pavel negociou os direitos sobre a invenção até 2004, quando assinou um acordo com a empresa japonesa, cujos números permanecem em sigilo. É, ele encheu o rabo de dinheiro e... Não, ganhei dinheiro, não vou falar pra vocês, porque eu não devo satisfação pra vocês, seus putos. Bem, e o padre João Francisco de Azevedo teve a ideia de adaptar um piano de 24 teclas para que ele pudesse imprimir letras em um papel. Ele inventou a máquina de escrever. Velho doente caquético, Bazinga. Não capaz, só velho doente, Azevedo entregou ingenuamente a sua invenção ao negociante George Napoleon, que garantia ter interesses em fabricá-la nos Estados Unidos. Na verdade, ele garantia ter interessados em fabricá-la nos Estados Unidos. O padre nunca mais teve notícias do vendedor. O vendedor se foi, né? Roubou.
mas alguns anos depois um modelo quase igual foi apresentado nos Estados Unidos, por Christopher Scholes. Em seguida, a empresa Hamilton comprou a ideia e passou o invento em escala comercial, ou seja, o brasileiro Johnny Francisco de Azevedo se ferrou, né? Inventou o negócio, na verdade ele adaptou um teclado, foi uma baita de uma ideia, o cara adaptou um teclado e colocou letras ali para imprimir, papel, baita de uma ideia, só que o cara entregou para um empresário que roubou o invento dele, levou para outro país, vendeu para outro cara. Só se fuder, brasileiro, só se ferrou. Bem, tu aí sabe que é breografia. A breografia não é aquela historinha que tem. Ah, conhece o Abreu? Que é Abreu? Aquele que te comeu. Tem nada a ver. A breografia. What the fuck is abreografia? O invento consiste em uma forma bastante simples e barata de tirar pequenas chapas de raio-x dos pulmões, visando facilitar o diagnóstico de tuberculose. Criada por Manuel de Abreu. Português? Não, brasileiro. Bem, mas sem frescura, esse cara ele recebeu mais de 5 indicações ao Prêmio Nobel de 1950 pela criação. Embora não tenha sido laureado, embora não tenha ganho, ele foi homenageado tendo seu nome dedicado ao invento. Muito legal, hein? A breografia, sabia disso não? Nem eu sabia. Bem, em 2000, o engenheiro mecânico Aron de Andrade, do Instituto Dante Pazanense de Cardiologia de São Paulo, criou o coração artificial, onde é ligado ao coração natural e alimentado por um motor elétrico. Olha aí, brasileiro salvando vidas também. E aqui, uma invenção de uma cirurgia dentista que criou em 1959 o escorredor de arroz. O nome da inventora é Terezinha Beatriz Alves de Andrade Zorowicz. A invenção também teve a ajuda de seu marido, que montou um protótipo em papel alumínio e apresentou a invenção ao dono da Troll S.A. Troll S.A. Bem, em 2000, o veterinário Rosalvo Guidolin criou o soro antiofídico em pó. Com experiência no assunto, ele foi contratado pelo Instituto Butantan para iniciar a produção dos medicamentos. Só isso. Just this. Também temos o tênis computadorizado, que foi lançado em 2001 pela Alpargatas. Ele tem um sensor eletrônico que localiza-se dentro do tênis, e neles registram-se os dados como velocidade, distância e tempo. E aqui uma coisa legal para os cristãos, pessoal aí que gosta de dar uma rezada na igreja. É. Em 2000, Josué Correia de Lacerda criou o terço eletrônico. Para quê? Para que ele criou o terço eletrônico? Eu mesmo me pergunto. Para que assim os fiéis não perdessem a conta durante a oração. Parabéns, muito legal essa criação. Também porque não criou um lembrete para que o pessoal não se esqueça de deixar um dinheirinho na caixinha. O que disse? Isso aí, esse foi mais um GrotaCast. Gostou? Então acesse guridagrota.blogspot.com.br. Não gostou? Foda-se! Isso aí, fui, valeu.
Open Gangnam Style. Gangnam Style.